Thank you.
Doutora Luciana era comigo igual o Dr. Arruda, né? Mostrava tudo. Olha, é isso aqui. É isso aqui. Olha que absurdo isso aqui. E aí eu chamei a atenção dela com uma coisa, com uma confecção de camisas que não tinha uma camisa para servir de prova que tinha sido feita. Aí eu falei, outra coisa, não diz se a camisa foi feita em uma cor só ou em várias cores. Thank you.